também se não fosse o que você ama. Não ia conseguir nem respirar, sabe? Eu também não servo pra nada se eu não resolver isso direito. Eu pisei no pé dela e quebrei o pé dela. Pronto, perdemos. Eu fiquei péssimo, mas ela me perdoou. Eu não sou perfeito. E quem é perfeito? Onde é perfeito? Mesmo que ela te odeie, deixa ela te odiar. Se ela se sentir melhor, ela vai melhorar. Não se trata do que você sente. Deixa ela superar do jeito dela e não ache que o jeito dela é igual ao seu. Não importa o quanto uma coisa fique suja, você sempre pode limpar. Tanta gente deu a todos tudo o que queriam. É. Mas desde quando alguém sabe realmente o que quer?